E quando acontecia as coisas, fala, não, eu não me meto, eu não falo. Que nem a MV me perguntar, tu achava que tu ia aguentar? Tipo assim, por que que tu ficaste lá? Eu falei, não sei, vai que alguém dorme, vai que alguém... Eu tinha que ficar até onde eu ia aguentar, como é que eu vou saber que o outro é mais forte do que eu? Por que que eu tenho que colocar na minha cabeça que o outro é mais forte? Claro. Eu tenho que ficar até onde eu aguentar. Com certeza. Nós temos 2.000 chances de mudar. 2.000, 20.000, quantas mil? 20.000. 20.000 chances. Que lindo, hein? Bah. Foi gostoso ele ter falado isso. Eu acho que as loucuras do Marco também. As loucuras do Marco também eles gostam. Aí. Aí estamos ferrados. Não, não, aí é o que tu acha. Eu não acho isso, não. Sinceramente, parei de achar. Parei de tentar ver o que ninguém eles gostam. Ninguém perde nada pra gente achar? Não, é. Gente, mas olha, vamos pensar um pouquinho agora. O que que vai ser da gente? Amanhã vai ter líder. Como é que vai ser isso? A gente não depende de ninguém, não. Que doido? Tá doido, é? Que vai ser da gente? Que vai ser da gente, que eu digo, do jogo como um todo. Não tem problema, amanhã não. Amanhã é o quê? Amanhã paredão é não elimina ninguém, não. Beleza. Eu vou te dar um chute na canela. Ai. Mas não é do paredão que eu tô falando do jogo em si. Como, quando é que a gente vai saber quem é o novo líder? Porque acabou, galera. Ah, bom, então explica, acabou. Né? Dan já saiu, agora começa tudo de novo. E aí? Agora eu quero saber. Deixa eu experimentar essa sandália linda. Com esse pezão enorme. Lindíssimo.